Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sim, gente, o vídeo de hoje é abrir minha slime. Eu pedi uma cor bem bonita, aí eu não sei qual é as cores que ele mandou. Então vamos abrir. E primeiro vai deixando seu like, e acompanhe o vídeo. Então, gente, vamos abrir. Pedi uma fotozinha da Magali de 2 anos. Olha, gente, é um roxo. Não dá pra ver direito. Peraí, depois a gente abre e vê. Veio um papelzinho aqui. Ai, que lindo! Gente, não dá pra vocês, não sei se dá pra vocês verem. É florzinha. Tá vendo? Então, eu vou usar essa florzinha. Aqui é a slime. Ai, gente, aqui ela tá um pouco preguenta. Eu acho que foi assim mesmo. Ai! Muito legal. Pera aí, gente. Deixa eu... Tirei slime. Vou pôr... Ó. Vai dormir, Vi? O que você tá fazendo aqui, gente? Uau! Então, esse slime é de um roxo. Não dá pra ver direito, porque eu tô fazendo esse vídeo à noite. Aqui, ó. Deixa eu tentar. Olha aqui. É um roxo. Então, gente, espero que vocês gostaram desse vídeo, ó. Pera aí, tá? Pode estar zoado. Vamos tentar fazer um bolhão. Deu um pouco de certo. Gente, é baratinho esse slime. Vocês procuram na internet. Muito barato. Será que se eu misturar isso aqui vai ficar bonito? Não, é melhor nem tentar, né? Então, gente, foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Vai deixando muito like, muito joinha. Beijo para vocês.